Hoje é o melhor dia para agradecer e desejar para você um feliz ano novo. Revista desta paz o ano inteirinho de 2022. Reunindo com seus familiares todos os dias e elevando o seu pensamento ao céu. Para você ter paz, entendeu? De paz verdadeiramente. E não só na passagem do dia 31 para o dia 1º. Isto que é realmente um feliz ano novo. Todos os dias da nossa vida. Então eu agradeço a Deus em primeiro lugar. Eu agradeço a Deus em primeiro lugar. E abro a minha mão de tudo. Porque Deus, entendeu, que cuida de mim. Deus que cuida de você. Você pode ter certeza que Deus que vai cuidar de você. Se você não deixar Deus cuidar de você, ó, você não vai ter cuidados nenhum. Então eu agradeço muito a Deus por ter vivido até hoje, nos dias de hoje, com muita alegria no meu coração. Convivendo com vocês todos os dias. Estou convivendo com vocês todos os dias. Relacionando com vocês todos os dias. Aqui na internet, todos os dias eu relaciono com vocês aqui na internet, fazendo as minhas lives, conversando com vocês, papo reto, seja, entendeu, profissional, ou seja pessoal, ou seja política, ou seja religião, eu converso com vocês abertamente, de coração aberto, porque o meu interesse é de cumprir a minha missão que foi dada por Deus e não foi dada pelo homem. Então a minha liberdade de vida é com Deus. Então ninguém pode privar, entendeu, a minha liberdade. E aqui no Brasil, você sabe muito bem, eles ficam aí, entendeu, colocando viseira na gente. Você sabe que sem liberdade a pessoa não tem paz. Tem que ter liberdade, direito de expressão, sem censura nenhuma, sem desigualdade social, sem discriminação, entendeu? Se você tem algo para dar, que dê, mas dê, entendeu, de verdade, não é de mentirinha não. Não é de mentirinha, não toma lá e dá aquela, não. Dê de verdade. Se você fala assim, eu vou ajudar, entendeu, o meu irmão, eu vou ajudar, entendeu, o meu colega de trabalho, eu vou ajudar um amigo, eu vou dar uma oportunidade de negócio para ele, dedique até ele conseguir o que ele quer realizar. E por isso que eu desejo para vocês, não sonhos, eu desejo para vocês que vocês realizem todos os seus sonhos no ano 2022. O meu nome é Jorge Parreiras, todo mundo conhece o Jorge Parreiras. O Jorge Parreiras, entendeu, comerciante há 52 anos. Eu aposentei, entendeu, os meus 47 anos de trabalho, aos meus 56 anos. E hoje eu tenho 5 anos que eu já sou aposentado. E continuo trabalhando mais do que você, empregado. Continuo trabalhando mais do que você, empregado, para ajudar as pessoas realmente viver melhor. Eu quero que as pessoas vivam melhor, entendeu? Não é só para ganhar dinheiro, não. Eu não fico pensando em ganhar só dinheiro, não. Porque as minhas mentorias eu não cobro. As minhas mentorias eu nunca cobrei um centavo. Eu sou guru da internet. Tem todo o manual, entendeu? Digital. Mas nunca cobrei um centavo. Nunca cobrei um curso que eu dou. Nunca cobrei um curso. Nunca cobrei uma palestra. Nunca cobrei um seminário. E nem vou cobrar. Nem vou cobrar. Dentro do meu marketing, que eu trabalho na maior indústria de venda direta do mundo, que vocês sabem qual que é. Eu não vou falar aqui, mas vocês sabem qual que é. Vocês me conhecem aí. É só vocês pesquisar aí meu nome, o nome da internet, Jorge Parreiras, vocês vão ver. Mas eu estou aqui hoje, não é para isso. Eu estou aqui hoje é para você que está me ouvindo.
para você que tem família, para você que é pai, para você que é mãe, para você que é filho, para você que é neto, cuidado, viva ano novo todos os dias, revista da paz todos os dias, não só na virada do ano, vista a roupa da paz todos os dias e não só na virada do ano. É por isso que eu estou aqui hoje abrindo a mão do meu tempo para falar com vocês e desejar para vocês de coração aberto, de coração aberto, um feliz ano novo 2022. Eu desejo de coração para todos, você pai, você mãe, você filho, você neto, e reúne sempre na sua casa, reúne sempre na sua casa, com seus familiares, porque família é aquela que está debaixo do mesmo teto. Isto que é família, é um grupo de pessoas que está abaixo do mesmo teto, isso que é família. Fora disso não é família, entendeu? É parente, é conhecido, não é família. Então eu desejo para vocês de coração um feliz ano novo para todos vocês.